Como funciona o Brasil? Vamos supor que uma empresa gasta R$ 6.000 por mês para contratar você. Isso é a soma do seu salário de R$ 4.000, mais os R$ 2.000 de encargos que a empresa tem que pagar. Depois dos encargos que a empresa paga, vem o desconto de impostos que abatem do seu salário. Entre imposto de renda e INSS, contribuição sindical e outros, mais R$ 1.200 do seu dinheiro vai para o governo. Por enquanto, dos 6 mil que a empresa gastou com você, menos da metade foi para a sua conta e o resto foi para o governo. Agora você precisa comprar coisas para sustentar a sua família, certo? Comida, conta de luz, roupas, gasolina e outros. Você sabia que todas essas coisas têm imposto embutido no preço? Quando você compra uma TV, mais de 50% do preço é imposto. Luz elétrica, 70% é imposto. Gasolina, 60% é imposto. Na média, sempre que você comprar alguma coisa, 50% é imposto. Voltando então para o seu caso. Você tinha recebido cerca de R$ 2.800 na conta, certo? Depois de gastar esse dinheiro com as compras, nada menos do que R$ 1.400, ou seja, 50%, foi para o governo, na forma de impostos embutidos nos produtos se não fossem os impostos, a empresa gastou R$ mil reais com você. Desse total, você conseguiu comprar produtos e serviços no valor real de apenas mil e quatrocentos reais. Você teria comprado seja, o dobro desse coisa com apenas 23% e Resumindo a do história, valor que produziu com seu trabalho duro. E o governo levou 77% sem fazer nada. Isso é repetido dezenas e dezenas de milhões de vezes. Com cada brasileiro produtivo, é uma montanha imensa de recursos que sai do bolso de quem produz e vai para o governo. E o que acontece com todo esse dinheiro? Será que os cidadãos recebem de volta alguma coisa que vale a pena? Infelizmente, nós sabemos que não. Uma parte enorme do dinheiro é roubada. Quadrilhas inteiras de políticos, funcionários públicos, juízes passando a mão no dinheiro. Obras superfaturadas, mensalão, parentes ganhando salários de marajá, fazendo a festa, com o seu dinheiro. Outra parte do dinheiro é desperdiçada. Um governo com gente demais, com burocracia demais, gastos demais e resultados de menos. A população que produz no Brasil está sendo massacrada por impostos altos e governo ruim. Como resolver o problema? Para consertar o Brasil, é preciso consertar o governo brasileiro. E isso exige que os políticos votem leis boas. É possível conseguir isso deles? Uns falam em fazer manifestações de rua, passeatas, pressionar os políticos. Isso tudo é muito bonito, mas na prática não vai funcionar. Político não liga para manifestações nem cartas. Eles sabem que as pessoas esquecem rápido. Político só quer saber de uma coisa: você está pensando na palavra roubar, né? Pode até ser, mas para isso ele precisa de uma coisa que ele não consegue sozinho. E só você pode dar isso para ele. Político precisa de voto. Mesmo o mais bandido dos bandidões precisa que votem nele para se eleger. Político sem voto é igual a mato sem água: seca e morre. Mesmo que tenham poucos políticos que valem a pena, se você regar esses aí, regar muito mesmo, eles irão crescer, ficar mais importantes. E virão outros. Demora um pouco, mas não tem outro jeito. A única forma de consertar o Brasil é eu, você, todo mundo, votar nos bons políticos e parar de votar nos ruins. Simples assim. Você não precisa levantar um dedo nem sair da sua rotina atual. O problema disso é como escolher? Como saber, no meio daquele monte de caras sorridentes, Quais são os honestos e quais são os bandidos? Para ajudar nessa escolha, criamos o Ranking dos Políticos. É uma ferramenta para ajudar a decisão de voto. O ranking junta dados de políticos do Brasil todo. Olhamos se o político falta muito ou comparece ao trabalho. Olhamos se ele está envolvido em escândalos de corrupção. Olhamos se ele vota leis boas ou só pede mais verbas e gastos. Cada fator tem uma pontuação e com isso construímos o ranking. O ranking ordena os políticos do melhor para o pior. Ordena também por estado ou cidade, para ficar mais fácil você escolher. Essa iniciativa não pertence a nenhum partido ou grupo de interesse. Nosso objetivo é ajudar as pessoas a votar melhor. Se juntarmos milhões de cidadãos, votarmos nos bons e pararmos de votar nos ruins, colocaremos os bandidos da política para fora e ajudaremos o Brasil a melhorar. Divulgue o ranking para todos os seus conhecidos para que possamos votar melhor.